Joga está no ar e hoje a gente vai falar de Batalha dos Games, que é o primeiro campeonato oficial que vai rolar no Brasil. Se prepara, porque vai rolar dias 24 e 25 de agosto em São Paulo. E eu tô aqui com a galera que organiza esse campeonato pra gente saber tudo o que vai acontecer. Castrezana, Gustavo, Thaís, sejam bem-vindos. Tudo bem? Obrigado, tudo ótimo. Bom, até então, aqui no Brasil, a gente recebe várias feiras, vários eventos de game, mas nunca teve um campeonato oficial onde o foco fosse a pessoa que vá lá jogar, experimentar. É sempre uma coisa meio distante. Você olha, mas você não toca. Quando é que surgiu essa ideia de vocês fazerem um campeonato oficial? Na verdade, funciona assim. Eu sou blogueiro, uhum. Eu vivo de internet há algum tempo e eu conheço. Qual o teu blog? Omed.net. E eu conheço os blogueiros, as celebridades, os Felipes Netos da vida, eu conheço esse povo. E aí eu faço um churrasco desconectado no meu sítio em Guararema, em que você não tem internet, não tem nem celular direito, você sofre pra pegar um sinalzinho de celular lá. De propósito mesmo, é, a ideia, galera não sim, fica conectada. Sim, a ideia é desconectar, passar um final de semana de churrasco, bebida, se divertindo, fogueira. E o povo passa o final de semana lá. E eu já faço isso há algum tempo. E o Gustavo vai pra lá e um dia eu falei pro Gustavo, vamos colocar um videogame pro povo ficar jogando de madrugada, passar, sei lá, fazer alguma sim, coisa lá. Algum momento. Falar um jogo. Aí ele começou a ver, ele procurou um telão, algumas coisas pra gente colocar lá. E acabamos decidindo fazer algo um pouquinho maior. Assim, foi em junho, né? Pra novembro. Foi no comecinho de junho. Foi por volta do dia 15, 20 de junho. E aí, nesse período, a gente comprou alguns equipamentos, a gente comprou alguns Xbox, compramos alguns PS3, compramos algumas telas e iniciamos o processo de agendamento da sala para alugar o espaço pra gente montar o campeonato. Mas voltou o seguinte, entender de fato o que é o mercado de games, entender de fato o mercado de campeonatos de videogames. Porque a gente fez um impulso. Novembro é legal, vamos fazer. Não é bem assim. Tem que parar e pensar antes de começar a fazer. Uhum. Aí como é que a Thaís entrou na história? A Thaís entrou agora, no início desse ano, com um projeto pra gente levar até mesmo pra Manaus. A gente visitou Manaus, vimos a viabilidade de termos o evento em Manaus. E a ideia, assim, é montar o Batalha dos Games e ser uma batalha de games, assim, em todo o Brasil. A primeira edição será em São Paulo agora, dia 24 e 25, e a ideia é campeonato de videogame. Porque, assim, a maioria das feiras que acontecem, o cara vai lá, vê o lançamento e depois. Então, assim, é complicado porque nós visitamos ano passado todas as feiras e todos os eventos de anime, todas as feiras de videogame que tiveram. E eu sempre perguntava pra galera, e aí, você jogou videogame? Não, tava uma fila gigantesca, não ganhei tal coisa. Uhum. Poxa, qual foi a ideia? Não aí, tem experimentação. É. E a ideia é sempre assim, ou tá muito focado em console, ou tá muito focado em tabuleiro, ou tá muito focado em PC. É sempre focado, né? Sim. É tudo que a gente visitou é sempre focado. O Batalha dos Games, o que que é? Primeiro, é o primeiro campeonato independente de games. Então, de cara... Não é apenas videogame. Não é só não videogame, é apenas videogame, né? Não, né? Não é vai ter cosplay videogame. Também, cards. Sim, sim. É, ó, cosplay, tabuleiro, card, tabuleiro. Vai ter lançamento de jogo bem legal lá de tabuleiro. Vai ter parte de PCs que vai ser muito forte. É, a gente tá fechando o lançamento da parte do campeonato oficial de um grande jogo online que vai ser anunciado daqui a pouco lá no Batalha. Então, além da galera assistir o campeonato, ela vai poder jogar entre 40 arcades que vão ser montados lá, fora toda a parte de videogames e ganhar prêmios, né? E quais serão os prêmios? Se o cara participar do campeonato de Street Fighter, por exemplo, e for o melhor no sábado, ele leva o console que ele tava jogando. O segundo lugar levará o jogo. O jogo. Aí ele tá selecionado para jogar a grande final, que será realizada no domingo com o ganhador de domingo, que nós denominamos de Guerra das Galáxias. E tudo isso... Guerra das Galáxias, olha que incrível. Esse foi com a do anime lá que eu assistia lá, lembra do Macross? Aí eu dei e ideia. E quais pra... serão os games que estarão sendo disputados? Olha, a lista é grande. Tem Street Fighter, Tekken, Mortal Kombat, FIFA, Win Eleven. Fora os jogos online, que serão League of Legends, o... Mais qual?
Call of Duty Black Ops 2. Como é que foi escolhida essa lista, assim, alguém... Público. O público? Sim, sim. Vocês fizeram um Facebook? Sim. É? Sim. E a gente pede muito feedback da galera. Sim. E esses foram os top, assim, que... Olha, na verdade a gente ainda tá descobrindo. Essa é uma grande verdade. Ainda está em aberto, então. Sim, tanto que a gente tinha colocado o UFC, mas depois que o Anderson Silva perdeu aquela coisa, acredite, isso é, o interesse não é tão grande. E o Injustice foi recém-lançado e todo mundo está pedindo Injustice. Então nós substituímos o UFC pelo Injustice. Ah, tá. Pela procura. Então não vai ter mais o UFC? Não. Não. Tá. Pela procura. Não, pela procura. Você mandou mal. Não, não é isso, aqui é molecada, a galera que vai participar do evento. A gente chama de molecada, mas é uma coisa engraçada, né? É, o público médico... Tem gente de todas as idades, né? Olha só, teve uma empresa que ligou pra gente. Online, jogo online. E comprou mais de 6 ingressos pros 2 dias. Teve gente que comprou, assim, de uma vez só 18 ingressos. E quando eu fui ligar pra saber se o cara era cambista ou não, porque toda a venda dos ingressos será feita de forma online, sem cambista, pra não ter problema de superlotação. Não vende na hora. É tudo online, é tudo no site do www.batalhadosgames.com.br. Quando eu liguei pro cara para saber mais informações, ele falou, não, eu comprei pros meus funcionários e a galera toda quer jogar. Falei, ah, é faixa etária, 24, 25 anos, tem um cara de 36, tem um cara de 42 anos. Eu, ah, beleza. Então, assim, a ideia é a experimentação e o público tá, tipo, se assustando com isso. Porque, poxa, aí, vai ser uma feira, vou ver algum lançamento. Sim, teremos um lançamento de games, mas todo patrocinador que a gente chega e fala e explica para ele o que vai acontecer, a gente avisa, cara, você vai colocar o seu jogo lá. E o mais importante é que você tem que deixar o pessoal jogar e como prêmio, será o jogo ou a console. Aí o patrocinador fala, poxa, então experimentação de fato. É, a Sony fechou com a gente, ela que está cedendo todas as consoles e teremos o primeiro campeonato oficial de God of War Ascension lá. Just Dance também. Just Dance será o campeonato. Just Dance também. E teremos até campeonato de cosplay, né? Cosplay. Vai ser bem legal. Pode, e o COD, que é o maior da América Latina. Que vai ser o maior da América Latina, mais de 40 consoles jogando simultaneamente. E esse fim de semana, 24 e 25 de agosto, certo, né? As pessoas que comprarem ingresso, elas podem entrar, porém tem pessoas que podem, de fato, participar das batalhas dos games. Uhum. E outras podem só assistir também, né? Sim, sim. E mas... aí, é diferenciado esse preço? Olha, tem não, o mesmo tem preço para não, não, tem ingresso de visitante. De visitante. Sim, sim, sim. Tipo o pai que vai levar o filho. Exato. Né? Ah, por isso que a gente fez. A gente fez pensando no pai, mas a gente descobriu. Tem que muita os pais gente... também jogam. Não, não, não. Que tem muita gente que gosta só de assistir. Ah, tem gente que vai só para assistir. Tem muita gente que vai só para assistir. Para torcer, Com certeza, porque tem uma adrenalina, assim. E como é que vão ser? Porque são 14 tendas. São 12 tendas no primeiro espaço, fora o auditório, fora a Sala Brasil, que teremos o campeonato de Call of Duty, fora a Área Nostalgia, com o pessoal do Omelete, que vai estar cuidando da Área Nostalgia. Porque, assim, você falou o visitante. Área Nostalgia o quê? Atari? Atari, Super Nintendo e Mega Drive. Que era a nossa época. E qual é a ideia? O visitante não vai ficar sem fazer nada. O visitante... Ele só não faz... Ele só vai... Vai ter praça de alimentação também. Claro. Dá fome jogar videogame, né? O visitante só não vai fazer nada se quiser descansar. Tá. Se ele, entendeu? Se ele e quiser... tem um lounge também? Vai ter uma área de descanso, claro, claro. E vai ter o pessoal da TGS lá, transmitindo ao vivo. Play TV também. Play TV vai estar lá. Estaremos lá. Ao vivo. O pessoal do Omelete vai estar transmitindo ao vivo. E o legal do visitante é o seguinte, o cara vai lá, vai levar o filho, vai levar a namorada, vai acompanhar. Ele não vai ficar sem fazer nada, porque teremos 40 arcades lá disponibilizados para eles. Teremos a parte de jogos para ele poder estar jogando, tanto tabuleiro, tanto cards, tanto Yu-Gi-Oh! E qualquer outro jogo que tiver lá. A única coisa que ele não vai participar são dos campeonatos que rolarão mais prêmios. Mas assim mesmo, o visitante poderá levar um Xbox 360 ou PS3 por dia de participação. Ah, legal, entendi. Então assim, também vai a pessoa ainda tem essa chance, né? Sim. Mas e aí, como é que vai funcionar o campeonato mesmo? Vai ser por hora, ordem de chegada, pega a senha? Como é que faz pra jogar? Uma coisa que a gente tava na dúvida logo no início, gerou muita discussão com a gente, como sempre tudo gera discussão, porque um campeonato novo a gente tá aprendendo, era isso. Como que nós faríamos essa parte de controle? Aí a gente conheceu o Leonardo, que é da empresa da Brain, e ele tem um sistema que faz toda essa parte de chaveamento. Então, como funciona? O cara vai lá e compra o ingresso no Batalha dos Games. Pronto, já está garantida a participação. Caiu em algum lugar da chave onde ele escolher. E é tudo via PagSeguro.
Então, assim, essa é a segurança que a gente está dando. Toda a venda de ingressos será feita de forma online. Não tem venda na hora, nem venda depois, não tem cambista. Para a gente garantir a quantidade máxima de participantes que irão à batalha. Com transporte gratuito, toda a parte de refrigeração no ambiente, praça de alimentação com valores acessíveis para todo mundo. O cara comprou o ingresso, ele entra no sistema. Daqui algumas semanas, daqui 2 ou 3 semanas, será liberado só para os que compraram os ingressos, as chaves e os jogos que eles se inscreverão. Automaticamente ele vai receber isso via celular, que está sendo feito também uma aplicação para isso, ou na hora informando a ele qual é a chave, qual será o horário do jogo, e tem todo acesso às regras, tanto online como via celular. Então rola um cronograma aí para o pessoal se organizar e chegar lá na hora, né? Para disputar e dá para levar também a turma para torcer. A ideia é que a pessoa chegue lá com... Já tudo esquematizado. Tudo esquematizado. Sim. Ela chega pronto, onde eu vou? Vai para lá, jogou, você vai se divertir, vai assistir Batalha Medieval, que vai ter Batalha Medieval. Vocês se basearam em algum campeonato gringo que rola? Não. Porque teve o Evolution há pouco tempo, né? Até tava falando com vocês aqui no intervalo, dia 12, 13, 14 de julho passado. Rolou esse campeonato, inclusive a gente trouxe aqui o representante brasileiro, o Eric Moreira, que participou da Revox, que foi uma eliminatória para Evolution. Mas enfim, então vocês não se basearam em nenhum. Na verdade, ele nasceu... como que eu posso dizer? Naturalmente, a gente não tinha se baseado em ninguém, a gente não tinha se inspirado em ninguém. Era um campeonato para amigos, entre amigos. E a gente resolveu fazer um campeonato entre muitos amigos. E aí ele está se desenvolvendo. Isso tudo que a gente foi criando com o decorrer do tempo, não se baseando em ninguém. É original, é um campeonato original. Na verdade, você falou se baseando em alguém. Nós estamos participando de todos os eventos e todas as feiras e pegando os pontos positivos e os pontos negativos e discutindo com as pessoas que participam nessas feiras e perguntando a ela o que você gostaria de ter no evento. Vou dar um exemplo para você. Teve um grande patrocinador, tá? Que logo no início ele gostou do projeto, ouviu todo o projeto e aí ele falou, o projeto é muito legal. Aí perguntamos, o que você gostaria de ter no nosso evento que você nunca teve em qualquer outro? A pessoa respondeu, campeonato de cosplay do Just Dance 4, que foi a Ubisoft, que a Ubisoft fechou com a gente. Olha! Então, assim, a gente tem perguntado muito aos patrocinadores o que eles gostariam de fazer num evento que chamasse o público e, principalmente, que o público de fato se divertisse, de fato experimentasse algo de novo. Vocês chamaram também os cosplayers, né? Chamamos. Pra saber com eles. O que eles esperam. Olha, um evento de cosplay. Um dos maiores problemas é a parte de espaço para eles se arrumarem, né? E isso a gente resolveu dando uma sala para eles. Camarim bacana, né? Banheiro tem um espelho, próprio. Luz boa, banheiro próprio. Banheiro próprio. Porque realmente, cara, não é mole não você fazer cosplay. Eu sei porque já vieram alguns cosplayers aqui no Congo. Eles ficam no camarim um tempão se maquiando, vestindo aquela roupa toda, né? E uma coisa importante, ar-condicionado. O ambiente é totalmente climatizado. Pois é. Totalmente climatizado. Calor, né? Sim, imagina a gente vestido tá no inverno nessas roupas. Aqui até. Mas mesmo isso, mas mesmo assim, montado, né? Que nem aquele povo, não deve ser fácil. Aí rola uma adrenalina também, que se desce, fica suado, vai ter um campeonato. Tá? E vão ter jurados pra escolher o melhor cosplay? Sim, sim. A gente tá fazendo a seleção dos jurados, porque tem que ser uma coisa totalmente imparcial, né? Uhum. E tem uma discussão muito grande no mercado de cosplay brasileiro quanto a isso. Uma das preocupações que a gente... Tem ideia que rola no cosplay. Tem o quê? Do que rola nesse universo do cosplay. Não, porque a galera é super séria nisso. Sim, sim. Altas histórias. E toda a nossa maior preocupação, como sempre, é o seguinte. Eu sou jogador, pra você ter ideia. Eu gosto muito de jogar diversos jogos em casa. Temos todos os tipos de jogos. E eu parei de jogar para ter a seguinte visão. Cara, eu não quero ter a minha opinião. Eu quero a opinião do público que vai no evento. Eu quero saber o que o público espera ter no evento. Então, por exemplo, a parte de cosplay, nós convidamos uma série de pessoas que trabalham, que atuam como cosplayers, e perguntamos para eles, e aí, cara, o que precisa ter num evento de cosplay que você gostaria de ter? E vários deles estão assim, poxa, gente, galera do Batalha, vocês estão fazendo algo diferente, porque vocês estão perguntando pra gente o que precisa ter. Mas é tudo. É mesmo. Assim, o Call of Duty foi um exemplo. A gente chegou, montou o Call of Duty e a gente perguntou assim: e aí, galera, vocês gostaram do Call of Duty que aconteceu dia 12 e 13 de julho? Gostamos. Tá, isso aconteceu numa sexta. E aí, o que precisa fazer para melhorar pro sábado e pro domingo? Aí eles deram o feedback deles, show de bola. No sábado já, a gente já implementou assim, boa parte daquilo que eles disseram. E poxa, o feedback deles foi muito legal. Eles falaram, cara, nunca participei de um campeonato tão legal como esse. E a ideia é essa, é ter o feedback do público, entender o que eles estão esperando num campeonato de videogames, de uma área que eles vão se divertir. E o mais importante, assim, passar a segurança para os pais. Então,
Foi por esse motivo que nós, da organização, escolhemos o Espaço Atlas, que é um espaço seguro, bonito, com toda a infraestrutura de rede, toda a infraestrutura de banheiros, toda a infraestrutura até mesmo de ar-condicionado, para garantir o quê? A segurança do pessoal que está indo lá jogar, seja pai, mãe, criança, adulto. Então, uma das coisas que a gente tem dito muito é, ah, qual é a faixa etária que mínima para ir? Cara, tendo autorização do pai ou acompanhado de um adulto, não tem problema algum, porque a gente tem toda a segurança, é claro, seguindo a legislação brasileira, né? Uhum. Então, assim, o feedback que a gente tá tendo, a parte de vendas e ingressos, tá sendo muito boa. Ela joga bem, viu? Batalha dos games, aqui no Como Fala Mais Joga, a gente vai pro rápido intervalo, fica por aí que a gente já volta. Estamos de volta com Batalha dos Games aqui no Como Fala Mais Joga. Batalha dos Games aí na tela. E também na vida real, porque agora a galera toda vai poder, dia 24 e 25 de agosto, ir pro evento Batalha dos Games, jogar de verdade. É só entrar no site, comprar seu ingresso, se inscrever. E também teremos celebridades dos games, web celebridades, circulando por lá e também jogando com a galera, é isso? É isso, o mais importante sim, foi sentar com essa galera e entrar em contato com os agentes primeiro, apresentar o projeto, e os agentes assim foram muito solícitos, estão ajudando muito a gente a estar levando essas celebridades. Então, por exemplo, Felipe Neto, TC Siqueira, Cid Não Salvo, Bruno Monark, que a gente já está conversando para ir até lá, e uma série de outras pessoas. Tem mais dois grandes anúncios para serem feitos, mas infelizmente a gente não pode fazer, que vai ser até o lançamento de um jogo bem legal que vai rolar uma batalha de uma grande celebridade. Ele estará lá jogando com a galera, fazendo a apresentação do jogo dele. E uma das preocupações que eles colocaram sempre pra gente conversando era a internet, né? Poxa, aí a internet vai ser rápida, não será rápida? Porque além dos jogos de console, teremos jogos de PC, jogos de celular, jogos de tablet, que tem uma empresa que levará a parte de soluções. Eu sou viciada em Plants vs. Zombies, cara. Eu adoro, jura? Gente, tipo, eu não conseguia dormir, eu ficava lá explodindo. Você joga no Facebook? Zumbis. Não, eu jogava no telefone mesmo e no iPad. Você viu o novo no Facebook? Não. Então, ah, não vi o novo do Facebook, não. Não, mas assim, é gigante, falei, para, não vou mais começar, porque eu não consigo parar. Eu sou assim. E aí todo mundo ficou se preocupando, só falando pra mim, poxa, Gustavo, e aí, organização do Batalha? Como que vocês vão resolver isso? Simples. A gente fechou com uma grande operadora de telefonia celular, né? E a parte de internet banda larga, e ela está disponibilizando lá pro Batalha dos Games nos dois dias. Então vai ter um Wi-Fi especial. 500 megabits de internet dedicado. Que bom. Então dá pra levar o computador e... Não precisa levar o computador, porque lá teremos centenas, consoles, tablets, tudo, e até tabuleiro. Só que o mais importante é o seguinte, é a transmissão em alta definição. E por esse motivo que nós temos um link de internet tão forte, porque assim, não vai rolar só PC, console, vai rolar tabuleiro, vai rolar de tudo. E a gente tem que transmitir na internet, até mesmo o pessoal da Play TV, ou o pessoal da TGS, ou o pessoal do Omelete que vai estar lá acompanhando. Uhum. E pra isso a gente tem que ter uma boa internet, né? Sim, óbvio. Então, até mesmo a parte de campeonato de tabuleiro, a galera tá falando, pô, vamos filmar e vamos transmitir, que isso nunca aconteceu no Brasil. E o que tá sendo engraçado pra gente, da organização, é que estamos descobrindo que nós estamos realmente fazendo algo de diferente no Brasil, mas que já é feito lá fora, tanto nos Estados Unidos como no Japão, há muito tempo. Uhum. Que é transmitir, por exemplo, o Magic in the Gateway, campeonato de Magic in the Gateway, que é o termo, né? Magic in the Gateway. Eu não sei o nome. Sempre erro. E com narração. Sabia que tem narrador desse jogo? A gente tá descobrindo isso agora. Sim, tem. Caramba, então assim, mas... O pessoal vai chegar lá na porta, tem um folheto explicando, né? Porque o pessoal vai enlouquecer. Tipo, onde eu vou, como é que eu faço, qual o horário é Ele o vai receber o um mapa, vai ter tem tudo um no seu celular. Tem um mapa dizendo onde é. E também tem o horário que as celebridades, web celebridades vão estar disponíveis lá. Mas eles vão jogar entre eles só, disputando? Ou as também... celebridades? É. Não, a ideia é que jogue com o público. Jogue com o público. Sim. A gente também vão ter as chaves especiais, tudo. Não, o Felipe Neto até tá querendo jogar contra a galera e ver quem ganha. Tem o Cauê Moura também. É, o Cauê Moura, infelizmente, não vai poder participar, que vai casar no período. Ele vai casar? Olha, ele veio aqui jogar com a gente aqui também. Mas o Guilherme Gamer vai. Vai. Estou torcendo pelo Guilherme Gamer, apresentador aqui da Play TV. Guilherme, que a força esteja com você. Toda a galera vai estar jogando. A ideia é essa, é o pessoal que vai lá, vai jogar game. Seja card, seja cubo mágico, levando o cubo mágico e tendo disponibilizado lá, seja PC. Porque o objetivo do Batalha é o seguinte, a interação de todos esses mundos de jogos, de games, num único espaço. E o mais importante, o cara se divertir nesses dois dias. E os arcades? Tem vários arcades, 40. Né? 40. Qual é o mais... vintage, assim, que vocês conseguiram? Olha, a gente tá conseguindo o Pac-Man, tá? Tem aquele dos Destroyers, aqueles antigos do Destroyers. River Raider? É.
Quer dizer, seria legal se tivesse o Donkey Kong, né? Eu não sei se vai ter. O Donkey Kong eu pedi. Eu não sei. Eu pedi. Não, esse é pro Atari. Esse provavelmente pro Atari vai ter. A gente tem uma caixa lá de fitas pro Atari. Vocês tiveram que correr atrás de algum console e comprar pra poder disponibilizar na. A gente acabou com os Ataris disponíveis numa das ruas maiores eletroeletrônicos de São Paulo. A gente acabou com os Ataris. Mas vocês não chegaram a ter que comprar importado, assim, pedir não, no eBay? Não. A gente foi lá e comprou tudo. No Brasil mesmo. A gente comprou tudo. Ficou sem durante 2 meses. A menina falou pra gente, ô, pessoal do Batalha, tá todo mundo aqui sabendo de vocês. Falei, por quê? Porque vocês compraram todos os Ataris nossos. Então quem tem um Atari parado em casa, ó, pessoal aqui... Não precisa mais. Não precisa mais, tá, então deixa, guarda pro ano que vem. Não precisa mais. Mas e os consoles, joysticks e tudo? Se alguém quebra, como olha, é que faz? O que que acontece? Alguma coisa quebra. Se a gente for falar de PCs, a gente tá com uma parceria muito forte com alguns dos maiores integradores. Então eles levarão todos os equipamentos de lá. A Sony é nossa patrocinadora e levará pro Batalha todos os PS3 que serão utilizados nas principais arenas e que serão dados como prêmio. Os outros videogames a gente está comprando. O fato é, controle, assim, eu não vou fazer esse teste aqui agora com você, mas se eu pegar o controle e jogar no chão agora o teu controle de PS3, o controle não vai quebrar. Né? A mesma coisa é o Xbox. A nossa única preocupação é com pilha. Por isso motivo que a gente comprou uma boa quantidade de pilha. Mas teremos tanto consoles backup, como PCs backup, como tabuleiros backup, como cards backup, como controles em backup. Para se der algum pau, o cara poder trocar rapidamente. E você já tem uma amostragem se a galera que está comprando ingresso é só de São Paulo ou é do Brasil todo? A gente já tem uma amostragem já, por incrível que pareça, até agora já foram vendidos mais ou menos 45% dos ingressos, a gente tem que até fazer a atualização do site. De fato, o público, em sua maioria, é oriunda de São Paulo, se a gente colocar em uns 60%, mas para nossa surpresa, tá vindo muita gente do Pará, do Paraná, do Rio de Janeiro, Espírito Santo. Caravanas, né? Caravanas. A Thaís até tava brincando outro dia desse aqui, tava falando com... Ai, toca aqui! Quem perdeu? Empatamos. Irado! Gente, empatamos. Os dois caíram! Gente, encerraram! Olha só, raríssimo. Só aqui no combo, fala mais joga. Verdade. E a gente tá assustado, porque tem muito pai que tá comprando o ingresso e tá reservando os hotéis aqui próximo. E o público tá vindo, caralho. Ó, o ano que vem vocês vão ter que descolar o hotel também, parceiro, né? Sim, pra ajudar o pessoal. A gente tá tentando esse ano, né? Tá e complicado. Vocês sempre foram gamers, então, né? Então, game é uma coisa que motiva vocês. É uma paixão de todos vocês. Vocês três aqui. Na verdade, eu sou um gamer tranquilo. Eu sou gamer do Plantas contra Zumbis. Uhum. Entendeu? Eu sou um gamer tranquilo. Thaís, você é gamer e tranquilo? E a Thaís, Eu já joguei pra caramba, como eu tava te falando antes. Eu peguei tendinite de tanto jogar online. Qual no jogo? Computador. Jogar WoW. Várias noites jogando WoW e jogo em LAN. Sou do comecinho do CS, mas aí você muito. Teve que fazer uma fisioterapia, melhorou, você tá bem? Tô o ótima, liberou pra jogar videogame. Mas não posso jogar muito tempo. Sério? Eu costumava jogar a noite toda. Olha, gente, deve acontecer isso com várias pessoas que assistem a gente. Lá no Batalha a gente tá pensando em montar um corujão, só pra maiores de idade, acima de 18 anos, pra jogar de noite. Muita gente tá pedindo. Ah, é? Mas qual é o horário do campeonato? Dos dias 24 aos dias 25 será o Batalha dos Games, ponto. A gente fechou das 9 da manhã de sábado até as 9:30 da manhã. Da noite, desculpa, de sábado também, depois direto, domingo volta. Direto? Posso jogar videogame 4 da manhã lá no campeonato? Não, na verdade é isso que a gente está vendo. Por enquanto não. Por enquanto não, mas por isso está sendo estudado. Não. Essa parte de jogar muito videogame é uma preocupação forte nossa, por isso que a gente convidou um psiquiatra renomado que atende crianças e adolescentes para estar palestrando no Batalha e explicar essa parte socioeducacional, explicar aos pais e às crianças, aos adolescentes, quais são os efeitos, tanto nocivos como os efeitos benéficos do videogame e até mesmo as principais escolas de São Paulo. Então, na primeira semana de agosto, nós estaremos presentes nas principais escolas de São Paulo explicando o Batalha dos Games. Nós convidamos alguns dos educadores para estarem palestrando no Batalha e está falando dessa integração hoje de videogame com a educação. Porque se você for numa grande escola, é difícil você não ver uma área... Sim. Deixa eu jogar contra ela. Não, mas não quero jogar contra o Blanco, com o Blanca, não. Agora vai tá jogar bom, com vou ter que apelar. Mas pode continuar falando, Gustavo. Peraí, eu sou qual personagem? O verde. Você é o Blanco. Aquele verde ali. Tá bom. O mercado de games está em alta aqui no Brasil. Vai ter espaço para os desenvolvedores independentes?
A gente propôs para uma série de empresas, uma série de faculdades, a gente tem ideia, assim, de liberar esse espaço. É, conversamos com diversos deles, tá, em algumas universidades, mas a procura, assim, ainda é pequena. O mercado da parte de desenvolvimento de games, queira ou não queira ainda, ele é forte aqui se nós estivermos falando só de Android, né? A parte de mercado de para iPhone, se você for para pensar iOS, não é tão grande como para Android, principalmente por causa da arquitetura e da parte da linguagem. Agora, queira ou não queira, um mercado sendo grande ou não, está aberto para o pessoal mostrar o seu produto que está apresentando lá no Batalha. Por que isso? Porque uma das empresas que cuida da parte de monetização de jogos, de um dos maiores centros de desenvolvimento mundial, estará patrocinando o Batalha dos Games e vai querer ver e até mesmo palestrar explicando como que é esse processo do cara ganhar dinheiro com um jogo. Então não adianta nada você desenvolver um produto legal se você depois não pode se manter com aquele produto, né? Pois é. Bom, o nosso programa já está acabando. Tô adorando saber que vai ter um campeonato de games aqui. Pela primeira vez, um campeonato oficial. Quem pegou o bonde andando, bonde, se alguém sabe o que é um bonde. Se você pegou o game no meio do caminho, qual é o site para o pessoal poder comprar o ingresso? www.batalhadosgames.com.br. Dias 24 e 25 de agosto em São Paulo. E a ideia é que esse campeonato seja itinerante. Tem um em outros estados do Brasil? Sim, sim. Uma vez por mês, assim? Cada mês? Não sei. Calma, vamos deixar o primeiro funcionar. Tá. A gente recebeu algumas propostas para fazer em outros estados. Mas primeiro vamos fazer o Batalha aqui em São Paulo. Vamos analisar fazer o mercado, direitinho. Fazer direito, bem, para a galera se divertir. E todo mundo vai ver, porque a Play TV vai cobrir. Estaremos lá, firmes e fortes. Beijo, galera. Até amanhã no Como Fala, Mas Joga. Muito obrigada. Obrigado. Parabéns você. Pela iniciativa de vocês. A gente está torcendo, hein? Valeu. Tchau, tchau. Tchau, galera. Um abraço. Obrigado.